yadi basa mulungu. Esse é 2021, cada escolhe o que quiser. Esse século 21, e mimi matraga munu a munu ora. Mas nini na wendie munu andinora. Iga kwa nangu andino uye nae munu andinora. Vou apresentar a minha garota dos sonhos, a minha preferida que suponho. Será ela, não aquela, que será a minha Cinderela. Mauya nae murora, oh papá. Mauya nae murora, oh mamá. Mauya nae murora, oh família. Anina como farira, uyo mzikana. Anina como farira, uyo mzikana. Tauya nae murora, tauya nae manangu. Tauya nae murora, tauya nae manangu. Ndiye wanuzia kubata muzi, ndiye wanuzia kubata basa. Project Benign Music.